E aí, pai? Um minuto, tô jogando no final aqui. Eu já falo contigo. Filmando e tudo, é? Que homem, tá ganhando? Tô, mas eu já falo contigo. Quem é tu aí, mano? De preto. Que eu falo com ela aí, me dá aí. Tá, peraí, vou falar. Oi, Lino. Sim, Lino, tô terminando aqui, eu vou. Não, linda, é porque travou foi tudo aqui várias vezes, eu filmei, se você quiser ver. Ah, tu quer que eu vá, não? Não, eu botei no modo avião, Nino, porque tá filmando. Eu vou me arrumar pra ele. Tá, vou me arrumar, a gente se controla. Tá, vou botar, beijo.